Trabalhava aqui, assim, né? Tem restaurante embaixo, eu trabalhava em escritório de emprego. Ah, é? Ah, é aqui? Essa rua laval aqui, eu vou deixar a mão dentro das casas. Assim, um golpe de diga. Eu falo, melhor é parar a vendinha e ir até aqui. É, eu quero que me acerte, eu já. Também nessa área tem bastante português. Ah, então não quero vir não. Hã? Trabalhei, 8 anos. Legal, pô. Aqui, mas nessa rua. Tá vendo aqui, ó, Parque de Portugal. Aqui, essas lojas assim que eles colocaram de enfeite, aqui é tipo, tipo português, né? Tá com a música? É, tá com a música. Uhum. Você colocou o mundo atrás, cara.